Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, hoje vamos meditar o Santo Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Estamos às vésperas do Natal. Hoje, dia 22, faltam apenas 3 dias para celebrarmos esse momento tão importante em nossas vidas como cristãos, que é a chegada do nosso Salvador, em que Deus nasce como uma criança. É um mistério que nós não conseguimos abarcar de tão grandioso que é. Deus, que é Deus, Criador de todas as coisas, que nenhum lugar pode conter, tornou-se uma indefesa criança, para que nós não tivéssemos medo de nos aproximar dele e receber dele misericórdia. É isso que o Evangelho de hoje, com o cântico do Magnífica, o Senhor quer nos ensinar através de Nossa Senhora. Nossa Senhora, cantando Magnífica, ela exalta a grandeza de Deus e reconhece a sua pequenez, o seu nada diante da imensidão de Deus. Queridos irmãos e irmãs, isso é um mistério muito grande. Por quê? Porque antes do Natal nós somos convidados a também nós cantarmos o Magnífica com a Virgem Maria, glorificarmos ao Senhor. Exaltarmos o Senhor nos nossos louvores, na nossa adoração. É assim que o Senhor quer que nós o esperemos, com louvor nos lábios, com adoração, com bendição, louvando o Senhor por todos os seus magníficos feitos. Então, queridos irmãos e irmãs, nesse tempo que ainda é o tempo do Advento que estamos vivendo, que ainda falta tão pouco tempo para a chegada do Natal, possamos encher o nosso coração com o louvor. Já dizia um pregador que o louvor é a antítese do pecado. Então, se quisermos mergulhar o nosso coração na misericórdia de Deus, se quisermos realmente lavar o nosso coração de todo mal, abramos hoje o nosso coração para o louvor a Deus. E assim como Maria, vamos elevar a nossa oração ao Senhor, nos unindo a ela, louvando ao Senhor com todo o nosso coração. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Deus abençoe você e um feliz e santo Natal.